Olá, meus amores, hoje eu vim aqui fazer uma resenha da base da Toque de Natureza com argão, tá? Ela é oil-free e eu vim aqui passar ela, né, pra, com vocês, pra vocês verem a diferença. Bom, a minha câmera ela não foca, mas eu não sei se vocês vão perceber, tem algumas manchinhas, né? E aí vamos ver se ela cobre, né? Essas manchinhas. Eu só vou fazer metade do rosto, tá? Para vocês poderem acompanhar comigo. Então vamos lá. Você pode usar o pincel para aplicar a sombra, tanto língua de gato como esse daqui, que é o Kabuki reto da Macrylan. Bom, já vou falando da base, né? Ela tem um potinho assim de vidro, vem 35 ml de produto, é bom. A tampinha dela é de vidro. Não exatamente de vidro, né? Não é vidro. Mas ela é assim. E vem um pump, que isso daqui é ótimo. Porque assim você não desperdiça produto, né? Eu vou aplicar aqui. E vou passar na metade do rosto. A minha cor é a 04. E é a última cor que tem. Que é a 1, 2, 3 e 4. E a 4 deu na minha pele. Então, acho assim que essa base para pele bem negra, ela não vai ficar legal, porque essa daqui é a última cor. E eu não sou tão negra assim, né? Eu sou morena. Não sei se a iluminação tá boa hoje, mas enfim. Eu vou aplicar ela na metade do rosto, tá? Eu vou já espalhando ela. A base acabou de cair no meu braço. A gente coloca de volta aqui. E a gente vai espalhando. Quer dizer, eu, né? Ao mesmo tempo que eu aplico, eu já vou espalhando, né? Fazendo esse movimento aqui. É bom fazer isso pra quem quer usar a base durante o dia. Aí você já aplica e faz isso, né? Eu não tenho muitas olheiras, então não vai fazer diferença aqui, né? Na área abaixo dos olhos. E aí eu vou aplicar agora na testa. Usando uma puxadinha aqui, né, pro cabelo. Puxo pro pescoço também. Bom, amor, eu já apliquei então ela em um lado só e ficou assim, tá? Como eu falei, minha câmera ela não foca, mas cobriu, vamos supor, 60% das manchinhas que eu tenho aqui. Cobriu, tá? Aqui também dei mais uma clareada. E deixa eu ver o que mais eu posso dizer pra vocês. É só isso. Cobriu realmente. Eu considero ela uma base de leve a média, tá? E deixa, pode ser usada à noite também. Eu usei ela no Natal e no Ano Novo. E como eu tenho uma pele assim, isso, né? Zona T tem oleosidade. O meu nariz tem mais, tá? Então começou a oleosidade começou por aqui. Depois de umas 2 horas e meia que eu usei a base. O que eu posso dizer dela também, né? Eu anotei aqui porque pra eu não esquecer. O cheiro dela é agradável, tá? Ela não tem um cheiro enjoativo. Eu gostei do cheiro dela. A cobertura eu já falei que é de leve a média. Possui pump, que isso facilita muito a vida de todas nós mulheres. O frasco é de vidro, tá? Então, muito cuidado, amiga, você que é desastrada igual a mim, cuidado. Mesmo possuindo argão, né? Que argão é óleo, todo mundo sabe disso. Ela é oil-free. A base lá é oil-free, livre de óleo, mesmo contendo argão. Então, você de pele mista oleosa pode usá-la sem se preocupar, tá bom?
E também vamos ver o que tem mais para falar. Assim, se ela transfere, eu não achei que ela transfere só depois de muito tempo, sei lá, 4 horas, 5. Eu acho que ela transfere um pouco, né? Porque a pele já tá bem assim, com oleosidade. Então ela transfere lá para as 4 horas, assim, sabe, de uso. Mas durante essas 2 horas e meia, 3, né, assim que eu fiquei, ela não transferiu, tá? Então, amores, essa é a base, né? Eu acho que muitos de vocês já conhecem, mas eu resolvi fazer uma resenha porque eu tava muito louca pra testar essa base. Aí eu pensei, vou lá no canal, né? Fazer uma resenha para as meninas. Então aqui estou eu, né? É uma base líquida, eu já falei isso, não lembro. É isso, amores. Ela não tem proteção solar, né? Fator de proteção. Eu não vi isso aqui, então acho que ela não tem. Então, antes de usá-la, use um protetor solar antes, tá bom? Pra proteger essa pele divina. Isso aí. Então, amores, eu vou terminar de aplicar. Já volto pra falar com vocês. Voltei, amores. Então, eu espero que vocês tenham gostado da resenha da base, tá? Se teve alguma dúvida, é só colocar aqui nos comentários que eu vou lá e te respondo, tá? Com maior prazer. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, gostado da resenha. Enfim, lá no blog vai ter a foto com o lado da maquiagem, com o lado do rosto, com base e outro sem. Tá? Se você quiser conferir também, é só ir lá. Mas é isso aí, um grande beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Ah, e não se esqueça de se inscrever no meu canal se ainda não é inscrito. E de gostar do vídeo para me ajudar na divulgação. Um grande beijo. Tchau!